Workshop. Desta vez iremos ter o formato Green Week. Green Week aborda portanto, assuntos relacionados com sustentabilidade, de não comprar novo, mas sim restaurar peças. E hoje trazemos aqui o Repair Café, o Rafael, que é o coordenador do Repair Café, e o Gustavo, que nos vai aqui ensinar como, portanto, darmos uma nova vida aqui aos materiais. Obrigada por estarem Obrigado, aqui presentes. Portanto, Rafael, o que é o Repair Café? Bem, o Repair Café é um evento que tem uma certa periodicidade e é feito por voluntários. O que é que nós fazemos? Nós reparamos coisas, mas principalmente ensinamos a reparar coisas. Podem ser eletrodomésticos, podem ser móveis, podem ser roupa. E hoje o Gustavo vai estar aqui a mostrar uma coisa um bocadinho diferente, que é recuperar objetos antigos, no fundo, desoxidá-los. Podes até dizer mais. Mas, basicamente, então, são várias técnicas para recuperar, neste caso, metais. Sim. Não é? Sim, sim. Pronto, o Repair Café, para além disso, já existe há muitos anos, começou na Holanda, há mais de 10 anos, e nós aqui em Portugal, eu e a Lindsay somos os fundadores do Repair Café Lisboa, foi mais ou menos há 5 anos e meio, e pronto, vamos estar no próximo fim de semana em Cascais, se por acaso alguém quiser reparar coisas, vai ter connosco, claro. Podem procurar a nossa página. No site, não é? No nosso site, sim. E tem páginas... Nós temos só o Facebook e o Instagram, não temos mesmo página, mas de qualquer maneira é fácil de descobrir. É fácil de descobrir, muito bem. Qualquer pessoa pode se inscrever, não é? Qualquer pessoa se pode inscrever, há um formulário sempre. Nós antes, qualquer pessoa podia aparecer, só que entretanto temos tanta gente que temos de ter um formulário. Este formato em Cascais, eu não sei exatamente como é que vai ser, porque nós vamos ajudar e estamos a trabalhar também com pessoas de Cascais, com voluntários de lá, porque sempre vamos a algum lado, nós queremos que nesse sítio haja lá voluntários para ficarem lá umas sementinhas para depois, pronto, ser autónomo de nós. Ok, faz todo sentido. Muito bem. E hoje vamos então abordar ferragens, não é? Sim. Exatamente. Então, ora, que eu gostava de explicar aqui um bocadinho. É muito comum a gente esquecer um equipamento, uma ferramenta dessa, né, a chuva ou num cantinho lá do jardim, e ela acabar por oxidar e, às vezes, durante muitos meses, num local desse, com muita umidade, ela acaba por ficar feia e perder sua utilidade, né, perde a funcionalidade dela. O que é que nós vamos fazer? É mostrar três métodos de trazer de volta à vida esses instrumentos, né. Nós temos alguns deles, vamos mostrar primeiro um método chamado eletrólise, que é muito fácil de fazer, dá um resultado super interessante. Depois vamos fazer o processo com vinagre, que é um vinagre, é muito simples, vocês vão ver, qualquer pessoa consegue fazer em casa. E o último, que é o mais clássico de todos, que é a abrasão, ou seja, vamos fazer uma limpeza mecânica das peças. Ok. Também, são vários métodos, né? Eles podem funcionar combinados. Por exemplo, quando se tem muito óxido numa determinada peça, se for possível, a gente pode fazer primeiro a abrasão antes de começar um outro processo. O que é uma abrasão? Abrasão é pegar uma lixa ou então um esfregão desse, né? Abrasivo, e tentar tirar o máximo possível através do... Isso, o que é superficial. Então vamos começar. A princípio, para a eletrólise, que é o primeiro, um processo elétrico, qual é o processo? O ferro em contato com a água, né? Uhum. Ela se associa à água, e o ferro passa a ser óxido de ferro, que é o que nós chamamos de ferrugem. Isso é um processo natural, acontece naturalmente na natureza. O que a gente vai fazer agora é o contrário, é pôr energia, gastar energia para que esse processo se reverta. Ok? Então vamos lá. Nós vamos usar esse aquário que tem apenas água dentro, água normal da torneira. Pode ser usado um pirex também, por exemplo? Pode ser, sim. Ok. O importante é que ele seja de plástico ou de vidro. Exato. Ele não pode ser condutor, ok? Não pode ser metálico. Não pode ser metálico. Então o que é que nós vamos fazer? A primeira parte daqui... Então isso é sal fino? É um sal fino, normal. O normal daquele da cozinha mesmo. Aqueles que nós todos temos em casa. É. Se fosse água do mar, dava água do mar? Dava também. O importante é ter o sal. Olha, aqui nós temos aqui uma quantidade... Bem generosa. Para aqui deve ser o entorno... aqui deve ter o quê? Uns 2 ou 3... Sei lá, uns... 2 litros. Sim, uns 2 litros. A gente põe mais ou menos uma colher de sopa para cada litro de água.
Mais ou menos. Isso não é uma ciência nuclear, né? É mais ou menos. E o que é que vamos fazer? Vamos deixar ali o sal agora dissolver um bocadinho. Enquanto isso, vamos tratar da pilha. Que é, são duas pilhas normais, né? Acabaram de sair do pacote. E vamos fazer isso da maneira mais simples possível. Que é... Então não... vamos unir as pilhas, não é? Pilhas. Exatamente. Nós vamos colocá-las em série, ou seja, a parte positiva de uma ao negativo da outra. Negativo. Certo? Vou usar aqui para isso uma fita adesiva. É assim, se as pessoas tiverem em casa um suporte daqueles de bateria, podem usar também. Nós estamos aqui fazer a parte mais... de forma que qualquer pessoa... Não seja desculpa, não tenho um suporte de... Não, pode fazer com uma fita adesiva. Olha, temos aqui um fio, um cabo elétrico. Vamos fazer as pontas dele. Eu previamente já tinha cortado aqui o... É descarnar, não é? Sim, descarnar a parte plástica. Você pode fazer com um x-ato, com cuidado, para não cortar... Sim, com uma tesoura cobre, também, né? Magazinho. E aqui eu vou... Okay, vai começando a enrolar, não é? É. É fazer uma bolinha. Um género de um fio fazer, só, não é? Agora é para juntar estes dois polos, não é? Isso. Ou seja, agora aqui a gente tem que ter cuidado o que é o positivo e o que é o negativo, certo? O positivo geralmente está sempre... Mas eu tenho que esperar se quer um x, mesmo, para não fazer confusão na saída. Pode ser, boa ideia. Como esses dois fios são muito, praticamente a mesma cor, né? Vamos separar eles. Ou seja, nesse aqui eu vou pôr no negativo. Assim. Isto são tudo coisas muito simples de fazer. Uhum. Este método tem depois aqui um senão, como o Gustavo mais aqui vai contar. Ou seja, pusemos aqui no lado negativo e agora... Agora vai ligar o positivo, ao positivo, isso. A partir de agora, os fios já não podem mais se tocar, né? Aquela outra parte. Uhum. Ok. Este é o espírito reparto feito. Nesta reparação, não gostamos a fazer, por acaso. É uma coisa que... Nós podemos ensinar a fazer, mas não se consegue fazer uma ação de repair café. Porquê? Porque isto demora algum tempo. Nós só conseguimos fazer a abrasão, que é a única possível em tempo do repair café. O repair café geralmente dura 3 horas e temos uma hora para cada pessoa que vem a trazer as suas peças. Portanto, numa hora, a única coisa que conseguimos fazer era a abrasão. Portanto, o método da eletrólise, como o método de usar o vinagre, demoram algum tempo. O vinagre geralmente fica de um dia para o outro, ou mais. Demora uma quantidade de horas. Depois vocês vão ver, porque temos aqui umas coisas antes e depois para vocês perceberem também, mas vai-se perceber de qualquer maneira, vai ser visível. Sim, sim. Os polos já estão... Sim, já estamos aqui... E agora a parte importante dois. É aqui. Agora, nesse método, a gente aqui ainda não... Ou seja, dissolver bem o sal. Pode até pôr mais. Eu vou pôr mais aqui um bocadinho, talvez não seja. Problema. É. Até para a gente acelerar um bocadinho o processo para a gente ver aqui o. Estamos usando sal fino, podia ser sal grosso, pode ser qualquer coisa. Sim, tem que ser o sal comum de cozinha. Aquele sal alimentar. Pode ser grosso também, é igual. Pode ser. É. Existem métodos com outros tipos de químicos, por exemplo, o bicarbonato de sódio, que é muito fácil de usar também. Mas o sal é aquele que não tem desculpa. Todo mundo tem em casa e dá para fazer. E o mais barato. Então, o que é que vamos fazer? A eletrólise exige os dois polos para a eletrólise, né? Um vai ser o... Vamos ver esse aqui. Vai ser um metal que a gente chama o metal de sacrifício, ou seja, e o que nós queremos desenferrujar, desoxidar. Okay. Né? O que é que vai acontecer? A corrente elétrica, ao passar pela bateria, que vai passar pelo metal de sacrifício e pelo outro, ou seja, cada um deles vai ter um fio, nós vamos começar a ver a dissolução da ferrugem, né? Desse lado. E o acúmulo nesse lado, por isso que é de sacrifício. Isso aqui vai ser jogado fora. A ferrugem passa de um para o outro. Isso, é. E o sal faz com que a água seja mais condutora. Portanto, é impossível de fazer esse processo sem este instrumento.
Não é, isso aqui não é bem instrumento. Isto é nós chamamos um ferro de sacrifício. Isto é um bocadinho de aço. Só funciona com aço, é isso? Qualquer coisa de ferro. Tudo que seja de ferro. Sim. Por absurdo, se nós, por acaso, este fosse o de sacrifício, passava igual. A ferrugem passava para isso. Passava para lá. Pode ser qualquer coisa. Qualquer coisa, uma barra de ferro. Tem que ser ferro ou aço. Sim, pode ser, por exemplo, aqueles esfregões de aço, né? Aquela espuma de aço, pode ser também. Isso. Também pode ser. Nesse caso, o que, que nós vamos fazer? É pôr o positivo. Essa parte aqui é importante. Na parte que nós queremos, do metal de sacrifício. Certo? É no positivo. E no negativo. É uma maneira que eu uso para lembrar é onde eu quero menos ferrugem, então eu ponho o menos da bateria. Certo? Eu vou aqui abrir um bocadinho porque esse... Ok, faz sentido. É uma maneira que eu usei para... Vai do menos para mais. É. Para lembrar. Vai ter que meter um cozinho de eletrões, né? Isso, é. Neste caso... Eu penso que isto nem sequer é exatamente... como é que se chama isto? Tem um tratamento... Isso é varão roscado zincado. Exatamente. Este é zincado. Não precisa ser zincado. Se não fosse zincado ainda era melhor. Sim, pode ser. Se não fosse zincado era melhor ainda. Exato. É um processo químico que se faz ao... Isso nós estamos a usar, pronto, porque... Primeiro que dá para ver se ele está em bom estado, né? E para a gente ver o antes e o depois. E é vendido aqui no Leroy também. Sim. Então, é super fácil de achar isso. Sim, mas poderia ser outra coisa qualquer. Né? Olha, vou usar aqui uma tesoura. Sim, olha, fiz até bom. Quero descascar aí um bocadinho mais. Vou abrir um cabo elétrico. Para ligar bem a chave. Ok. Isso. Queres que eu faça isso? Eu acho que já está. Já, boa. Vamos lá ver. Porque convém ter uma boa aderência ao instrumento. Né? Exatamente. O que nós vamos fazer agora é... fazer aqui uma voltinha, certo? Então, a partir do momento, como as pilhas já estão ligadas, a partir do momento que eu puser ele na água, vai começar o processo, certo? Ok, vamos a isso. O que é que nós vamos ver aqui é a criação de bolinhas. Mas não querem, se quer aprender para se ver. Né? Vamos ver. Isso, acho que dá para ver, acho que a câmera consegue pegar aí. Consegue ver? Acho que sim. Isso. Agora vai demorar um bocadinho. Daqui a uns minutos há de estar a funcionar. Isso. Nós estamos a fazer isto com a bateria. Também podes confirmar se está aqui com o multímetro. Sim. Está tudo bem? Vou lá ver. Pois existe esse instrumento que é o multímetro, não é? Sim. É para conseguirmos com o multímetro saber se está a passar a eletricidade, neste caso. Neste lado, sabemos se está a passar a eletricidade de um lado para o outro. O que vai ligar é a chave ao outro, só para perceber se está a passar. Está a funcionar. Está a funcionar. Tá. Olha, agora a gente já começa a ver ali o... Ele não é imediato, mas passado daqui um minuto ou dois... A gente vai começar a ver várias bolinhas na superfície da chave. Então agora se calhar explicar porque não convém termos aqui, durante toda a demonstração, isto a funcionar. Isso sim. E é uma coisa que as pessoas têm que atentar muito isso em casa, é que a eletrólise é uma coisa muito fácil de fazer, muito bonita, entretanto, ela gera gases um pouco tóxicos. Ok. Por causa do sal de cozinha, ela está desassociada ao sal também. Então, a água, no final, vai ser uma água cáustica, né? Vai ser, não é uma soda cáustica, mas vai estar ali um bocado mais... Pronto, a gente tem que ter cuidado com as mãos, né? Estamos aqui as luvas, exatamente. E no caso, o vapor que está saindo do lado da chave é um vapor que tem cloro. E que a gente não deveria respirar isso com frequência. Ou seja, poderá ficar a cheirar a piscina. Isso, existe um... Existe algum método de segurança, digamos assim, para as pessoas conseguirem fazer isso em casa? O correto é você fazer isso numa varanda ou fora de casa. Okay. Exato. Ou seja, aqui a gente vai interromper o processo daqui a pouquinho, porque nós estamos num estúdio num fechado. Exatamente. As pessoas podem fazer isso numa varanda, em casa, não tem problema. Desde que seja ao céu aberto, não há problema algum. Ok. Um sítio ventilado, basicamente. Sim, basicamente é isso. A gente vai deixar aqui um bocadinho, ela já a janela, vai... se não tiver aberta também. Isso. Olha, o mais fácil é fazer com as pilhas, mas também há a possibilidade de nós fazermos com
transformador? Um transformador qualquer que tem em casa. Por exemplo, esse aqui é um transformador de um... nem sei o que é isso, talvez de um router antigo, daqueles da Vodafone, ou sei lá, de um operador qualquer. E o Gustavo cortou esse cabo. Isso, nós cortamos aqui a pontinha. Né? Mas poderíamos não cortar, também conseguimos fazer sim, isto sem cortar. Poderia, não, não, é preciso, não é preciso estragar este aqui. Estragar, exato. Sim, bastava pormos uma peça, um aqui dentro, sim, não é? E outro aqui fora. Por fora. Sim. Aí tem que ter cuidado aqui, no caso, para os fios nunca se tocarem, né? Exatamente. Primeiro faz o de dentro, isso. A gente exatamente poderia fazer aqui só para demonstrar, né? Poderíamos pôr o fio, né, que ligaria aqui ao metal de sacrifício e a peça. Um viria aqui dentro, certo? A gente aqui poderia dobrar assim, uhum, certo? Podemos pôr aqui na parte de dentro do furinho, né? E nesse momento aqui a gente pega uma fita e isola. Exatamente, certo? Uma fita cola, é isso, uma fita de uma isolamento. Uma fita adesiva, um isolamento mesmo. E a outra parte, nós fazemos pela parte de fora. Certo? Exatamente. Então, ou seja, a gente não precisaria cortar. Os fios viriam direto aqui. A vantagem aqui é que, se for um processo mais longo, não se acaba com pilhas e pronto, utilizamos eletricidade. Sim, sim, sim. É e eu, como, por exemplo, essa é uma fonte de 12 volts, ela é muito mais rápida potente do muito que as pilhas. Então, ela... podemos experimentar, se quiser. Sim. Podemos ligar lá. Pode ser também. Aproveito também para dizer lá à casa que todas as questões que estiverem podem colocá-las no nosso Facebook ou Instagram. Estaremos aqui prontos para responder a todas as questões que tiverem. Não sei. Ok, mas vamos fazer o seguinte, vamos voltar isso aqui a pouquinho. Vamos iniciar, olha, não sei se vocês notam, de vez em quando a gente sente uma bolinha, a gente vê uma bolinha subir. Sim. Não se vê muito bem. Tá vendo aqui, tem uma mas aqui, a parte de baixo da chave já tem várias bolhas. Isso, se vocês conseguirem focar aí... obviamente com uma... Mas também podemos pôr isso também. Sim, mas ela vai ficar aqui um bocadinho, ela não vai... Uhum. Não, não, pelo tempo que a gente vai ficar aqui, não vai ter não vai ter grande problema. Uhum. Certo? Então, está explicado aqui. Se a gente tiver tempo, a gente faz essa parte da eletrólise com a coisa. O processo é muito idêntico, né? É certo que não se usa pilha, se usa um transformador. Ok. Sim, pode ser um transformador de um computador também. Sim, pode ser. Tudo não, que tem energia. Tudo tem energia, mas quanto mais, ou seja, quanto maiores forem as peças, e maior, mais água for também, mais voltagem. Nesse caso aqui é 12 volts. 12 volts é um valor considerado seguro para fazer esse tipo de eletrólise. Uhum. É só ler aqui na etiqueta do transformador. Está ali a dizer a corrente, tem que ser sempre corrente contínua. Isso, isso. Nunca experimentar isto ligado à tomada. É, a tomada, é o caos. Não pode ser, aqui vai receber um... Vai correr muito mal. Nunca. Nunca. Por isso que, se você não tiver pressa, faça com uma pilha, isso não tem perigo algum, você faz aqui, vai ficar aqui a noite toda a fazer o processo, e do lado de fora da casa, e não tem risco algum, certo? Ótimo. Então, por isso que às vezes, se não se sentir seguro, não faça com transformadores. Sim, certo? Deixa eu ver qual é o positivo e negativo que se conseguimos perceber. Ok. Enquanto isso, nós vamos mostrar então um segundo método. Exatamente, certo? O método com vinagre. Que é um método com vinagre. Aqui nós temos um vidrinho também. Isso. Okay. Ele está aberto já? Tá. Já, pronto. Vou pôr aqui, tirar o lado do vinagre. Um vinagre muito branquinho. É, esse é. Todos os vinagres são vinagres sintéticos. Nesse caso, a gente está usando o vinagre de limpeza, né? Que a gente tem aqui no Leroy, mas nós podemos também usar aquele normal de cozinha. Certo? Queres mais ou... Não, está ótimo, sim. O que nós vamos fazer? Vamos para essa demonstração. Vamos usar esse aqui. Olha, esse aqui é um compasso que não está mais a mover. Né? Ele está mesmo bastante enferrujado, principalmente aqui na parte da dobradiça. Ou seja, é pôr o vinagre e... É tão simples como isto. Pronto, já está. Já está? Já. A ferrugem vai sair toda? Vai. Dentro de quantas horas? Põe a parte chata, que demora um tempinho. Né? Enquanto esse aqui pode demorar tipo uma hora ou duas. Dependendo da potência, né? No caso com as pilhas pode demorar mesmo várias horas.
Sim. Epá, eu diria uma noite inteira. Sim, com 3 voltas que deram na ventana. É, e no caso do vinagre, isso ficaria tipo 24 a 48 horas. Sim, pode ser bastante mais. Ok. E aqui a gente começa a notar alguma formação de umas bolinhas também. Esse primeiro momento gera muitas bolinhas. Portanto, é bastante simples. Isso é muito simples. Sim. Só colocar em vinagre e a ferrugem desaparece. É um método antigo, até para limpar moedas e coisas assim. É muito usado para moedas. É. Como nós não temos aqui 48 horas, espero que não. Não. Eu trouxe um de casa que eu comecei a fazer ontem. Está aqui. Isso aqui é lá. Realmente depois passa também para o vinagre. Sim. O vinagre no final vai ficar Exato. Todo sujo. Vai parecer mel, depois, não é? Isso, eu ia perguntar sim. se era mel. Eu pus duas ferramentas aqui para a gente justamente ver a diferença entre elas. Isso, olha. Esse aqui. Por enquanto não, esse aqui esse é vinagre. É. O vinagre tem a vantagem que não vai ser possível. Não é nada tóxico, não tem problema algum. Olha, esse aqui é uma lima, daquelas de precisão. Ela aqui precisaria ficar muito mais tempo. Ela ainda está. Nota-se aqui a tem oxidação. Tem que secar para percebermos a diferença, né? É, vamos deixar aqui um bocadinho forte para ver se dá tempo de secar. Para nós vermos a diferença. Vou fazendo isso enquanto mostro os outros. Certo. Esse aqui, esse outro, essa chave. Ela é bem mais fácil de a gente ver o resultado. Ela está ao mesmo tempo, ela está há cerca de 20 horas, talvez. 20 horas, ok. Pronto, ontem à noite, fez. Isso. E o que é que eu fiz? Eu fiz só um pedaço propositalmente, em casa as pessoas deveriam pôr a peça toda, né? Mas para mostrarmos aqui um bocadinho a diferença. Sim, como estava certo. Antes e como ficou depois. Vamos só passar. Ok. Olha, então. Essa foi a parte que eu fiz o processo que estava imerso no vinagre e essa é a parte que não estava no vinagre, certo? Ou seja, essa é a parte que está ainda enferrujada. Nós conseguimos ver aqui a cor da oxidação, tá vendo? Nessa parte aqui. Enquanto nessa daqui, nós já não temos mais nada. Um bocadinho sujo, mas depois limpa-se também. Isso, é. Mas atenção que aqui não é o final, depois de algumas horas no vinagre, não é o final do processo, né? Por exemplo, poderíamos pegar uma esfregona dessa e começar a tirar mesmo um pouco que falta. E como eu digo, o processo está aqui há 20 horas, né? Poderia ter ficado às 48 horas. E seria bem mais visto. A gente tem que ter cuidado que isso não é um milagre, né? Ou seja, essa parte cromada, essa parte prateada, né? Ela não volta. Acho que vocês podem ver aqui. Ou seja, isso. Exatamente. Ou seja, onde sai o óxido já não volta a ficar cromado outra vez. Já não volta a ficar cromado, é. É que a gente vai ter mesmo a cor do metal de baixo, nesse caso é o aço, né? Então ele não volta a ficar brilhante, mas volta a ficar em aço. E aqui a gente consegue ver mesmo bem que já não há mais praticamente ferrugem nessa zona. Vocês conseguem ver aqui, lá em casa. Ou seja, a ferrugem saiu. O cromado também foi, mas já tinha ido para o outro lado. Mas pronto, ficou limpo ao invés daqui, que ainda está com cor de ferrugem. Portanto, a diferença é deste castanho de ferrugem para uma cor cinza mate do aço. Do aço, neste caso. Sim. Portanto, aproveito para fazer uma questão, que já foi respondida, mas vamos novamente responder. Tá. Vinagre de limpeza ou vinagre de cozinha normal? Qualquer um dá. Este aqui nós estamos a usar de limpeza, mas pode ser de cozinha. Sim. Exatamente. O que trouxeste é de cozinha, o que pusemos é de limpeza. Sim. Faz exatamente o mesmo efeito, portanto. Exato. Tem a ver com o grau de... Se calhar demora um bocadinho mais tempo, menos tempo do outro. Sim. Mas também é uma série de variáveis. Por exemplo, o estado que a peça está, né? Qual o material que a peça... A peça é essa, por exemplo, é de aço, qual o tipo de material metálico que a peça é. Então, não é uma ciência exata. Mas, 48 horas ali não vai fazer mal nenhuma, a peça nenhuma. Certíssimo. Certo? Ok. Então, vamos lá. Agora, ele aqui eu vou balançar um bocadinho, só para nós vermos aqui o... Quando se bate, saem umas bolinhas. As bolinhas isso aí. Tomara que consigamos ver isso em casa. E nós já conseguimos ver alguns pequenos pontos de ferrugem a flutuar na parte de cima
da água. Talvez tá consiga ver, não sei se... Acho que não, são muito pequenos ainda. A questão é que ao longo do tempo elas começam a ficar placas maiores, vão aglutinando e vão ficando placas maiores. Ok. Ao final do processo todo, essa água está mesmo muito suja, está mesmo bem suja. E o varão tá fica todo ferrugento. Todo enferrujado, sim. Ou seja, toda a parte que está debaixo da água com sal, sim, vai ficar igual à chave. Exatamente, vão trocar. Vão trocar. Isso mesmo. Muito interessante. Ok. Ali continua. Vamos continuar e vamos passar para o último método, que é o método mais normal, mais, né? O mais comum. Que mais comum. É praticamente intuitivo é... Portanto, é com esponja, não é? É, pode ser. Um ou com um esfregão desse. Um esfregão que é, são fibras muito rígidas, sim, né? E vamos passando aqui... Tirar o maior, até, né? Até tirar o maior, é. A questão aqui é, nesse caso é uma lâmina, é muito fácil fazer a abrasão, né? Porque seja, é regular. Porque é regular. Por exemplo, poderíamos fazer aqui, temos dois uma tipos lixa de lixa aqui. Essa é uma lixa 240. Uma lixa já fininha, né? Certo? Ou seja, começamos a... E vai desaparecendo assim aos poucos, não é? Vai. Até nota-se aqui. Isso, olha. Tem que notar aqui. Eu vou fazer aqui em cima do branco para a gente exato, ver bem a diferença. Exato, depois mostrarmos lá para casa. Esse pozinho. A abrasão tem um inconveniente de poder riscar as peças, né? Sim, dependendo do tipo de peça que você quer, você tenha, né? Você não quer que ela fique riscada, você quer que ela fique o mais brilhante possível. Nós estamos aqui a fazer muito em cima de ferramentas, mas por exemplo, eu já fiz em um candeeiro, por exemplo, um candeeiro daqueles de pé, né? Que eles ficam mais altos. Começou a parte de baixo, a que fica em contato com o chão, passar a esfregona e etc. Começou a enferrujar aquela parte de baixo. Então, o que a gente faz? Tira dali, lixa direitinho e volta a ficar bonitinho novamente. Certo. E podem-se conjugar também as várias técnicas. Isso, é. Essa aqui, eu vou tirar só uma partezinha, só para a gente ver aqui a diferença, para chegar ao metal, né? Nesse caso, a gente está vendo todo enferrujado. Tem um trim dessa? Essa é mais fina. Então seria uma fase mais... Isso, é. Mais para frente, não é? Olha, aqui embaixo... Desaparece imenso, realmente. Tá vendo? A gente já começa a ver o metal a aparecer. Como eu digo, aqui é fácil porque é muito plano, né? Mas fazer uma... Só o pozinho. Isso. Portanto... Isso é ferrugem. Sim. Mas, por exemplo, seria impossível fazer nesta peça. Nesta é peça. Lixa. Que é uma lixa. Ou seja, nós não podemos estar a lixar a lixa porque os veios... São importantes eles estarem aí, né? Então, a lima não pode ser feita pelo método da abrasão. E até mesmo, não só a lima, mas alguns, por exemplo, essa tesoura, né? Ela tem partes que a gente nunca vai chegar lá. Exato. Né? E como é que nós fazemos nessas situações? Nesse caso aqui, ou vinagre. Ou eletrólise. Okay. Né? Sim. Eu particularmente gosto muito da eletrólise. Eu acho que o resultado é relativamente rápido e... Não estraga as peças, né? E mas no final pode ser também um toquezinho? Sim. Por exemplo, ao final, ou da eletrólise ou do vinagre, você pode depois pegar uma dessa aqui apenas para tirar mesmo o excesso, né? E vice-versa. Se você quiser começar com abrasão e depois fazer uma eletrólise, também é pode igual. Ser. É. Okay. A gente só tem que ter cuidado que a abrasão realmente pode estragar a peça, né? Dependendo do que for, se for uma peça... Que a beleza seja importante, a abrasão, exatamente, a gente tem que ter muito cuidado com ela. Uma coisa importante é também perceber quando a ferrugem sai, ela também deixa uma marca. Pode não ser visível, sim, mas muitas vezes quando a ferrugem já está num estado muito avançado, às vezes, quando ela sai, fica uma craterazinha que foi a parte que foi comida, digamos, do metal. Sim, ou seja, muitas vezes não é totalmente perfeito. Mas é impossível, ou seja, retirar a ferrugem, porque a ferrugem já de si é um óxido, neste caso, sim, o oxigênio sim. E ferro, e água, não é? É óxido de ferro. É óxido de ferro. E quando o tiramos, fica... Fica lá uma craterazinha. Fica, e há como reparar depois?
Colocando massa? Poderá ser, mas neste caso, se calhar o mais para já seria limpá-la e estabilizá-la de alguma maneira. Dar-lhe um óleo, uma coisa qualquer que não voltasse outra vez a oxidar. Se for numa peça, sei lá, artística, qualquer coisa assim, eventualmente há massas que podem fazer essa reparação. Sim. Mas pronto, isso é um nível acima, já é, é um restauro quase, não é? Porque, neste caso aqui nós estamos a tirar a ferrugem, porque a ferrugem é um processo que está sempre a evoluir, não é? Sim, portanto, se não pararmos... A gente tem que interromper esse processo. Queremos interromper. Por falar em interromper processo, você falou do óleo, né, que é muito importante. Ao final de todos esses tipos de métodos que nós fizemos, né, dos três tipos, nós temos que usar um óleo desses lubrificantes, né? Nesse caso é o WD-40, porque ele é mesmo feito para fazer a impermeabilização dos metais. Então, é pegar um spray desse e, ok, nesse caso aqui foi esse lado que nós fizemos, então nós vamos passar o óleo. Depois limpar com isso, tiramos o excesso, etc. O excesso e ele fica só com uma película muito fininha. E é preciso secar, provavelmente. O óleo não se seca, na realidade. O óleo fica sempre óleo, mas fica uma película muito fininha. Não fica pegajoso? Não fica. Porque o que acontece? Quando nós tiramos a parte da oxidação, ela, na verdade, ela é danosa ao metal, mas ela também protege o metal, né? Ou seja, então, enquanto ela está ali... Aquela... uma crosta, né? Isso, cria uma crosta ali... Exatamente. Que está a proteger. Quando é uma crosta, quando tiramos a crosta... Sim, na verdade, estamos lá o buraco, ou seja, vai aparecer novamente a ferrugem. O que a gente tem que fazer? Assim que a gente acaba esse processo, é o óleo lubrificante. Né? Aproveito para fazer mais uma questão. Podemos acrescentar ao vinagre um pouco de bicarbonato? Ajuda a ser mais rápido ou eficaz? Não. Por quê? O vinagre é um ácido e o bicarbonato é um alcalino, né? Uma base. Significa que se a gente juntar os dois, a gente anula. No fundo, a gente vai ter água e sal no final. Entendeu? Ou seja, a gente não vai fazer nem bem nem mal. Então, nesse caso, não. A resposta é não. Você pode usar outros tipos de ácidos. Ou só ácidos, ou só as bases. No caso do ácido, por exemplo, já vi algumas experiências que usam o sumo do limão. Sumo do limão também. Ou seja, é um ácido relativamente forte. Põe, deixa lá. Eu acho que é um desperdício ao limão. Acho que isso faz melhor com o vinagre. É mais simples. Isso. Então... É isso, aqui eu pus até um bocadinho mais de sal para ver se a gente acelerava aqui um bocadinho o processo, mas não... Não está andando muito. Não, a gente não vai ver muito. Queres que eu dissolva? Vamos tentar. Podemos também pôr não queres tentar o outro? Não sabe ver os polos. Podemos ver os polos aqui com o multímetro. Sim. Se calhar experimentávamos então com o transformador. Sim, não é? Que está onde? Depois ligamos estes aí. Boa. E agora tens que ver qual é qual, não é? Qual é esse. Que é o objetivo? Qual é o objetivo? Vamos fazer aqui. Fazer aí uma boneca. Isso. Porque no fundo estas duas pilhas, 3 volts, se calhar podem ser muito. Serem pouco, aliás, neste caso, pouco para a água que temos aqui e para o tempo que temos. Sim, então, sim, se calhar, em vez de termos 3 volts, vamos quadriplicar isto. Isso, é. Mais a gente tem que ter cuidado, que o Rafael falou da fonte de usar uma fonte de computador, por exemplo, para fazer esse processo. É possível? É, mas existe um risco, né? Existe do risco da fonte deixar de funcionar por algum perigo, mas é porque naturalmente esse processo consome uma corrente que aquele transformador não foi preparado para aquilo. Né? No caso, isso aqui foi feito para um CD player, então ele só deveria funcionar bem naquilo. Então existe o risco de queimar, por isso que eu acho que não vale a pena a gente usar transformadores que a gente usa em casa. Né? Uhum. Por exemplo, vou pegar meu portátil, vou pôr ali... Sim. Não, coisas que já não utilizamos, basicamente. Sim. Ou seja, todos nós temos em casa. Há sempre transformadores que já não estamos a usar, que era de qualquer coisa, já não nos lembramos do que é, né? Pois e é. Por aí. Eu vou tentar aqui. Pô. Aqui embaixo. Está muito apertadinho aqui. Acho que dá. Vamos lá. Vamos ver. Eu acho que o negativo é esse aqui e o positivo é esse. 12. Sim.
Então vamos lá. Vamos agora tirar então as pilhas, né? É para não confundir muito. Não. Ok. Queres cortar? É, não, vou tirar ele aqui. Já está uma. Então, onde nós queremos tirar a ferrugem, então eu vou pôr o menos. Esse ele está desligado já. Portanto, isso não vai explodir, certo? Não, não. Vamos torcer que não. Estou a brincar, não vai, não vai. Aqui, eu vou pôr aqui, ou seja, eu estou a fazer aqui o setup todo do... Sim, Rafael, diga-me uma coisa, tem muitas pessoas de várias gerações, digamos assim, como voluntário no Repair Café? O Repair Café é engraçado porque neste momento temos voluntários desde... Bem, não são sempre novos, os mais novos serão universitários ou para essas idades. Ok, acima dos 20, portanto. Por aí, não é? E depois temos pessoas que já são avós, não é? Portanto, é engraçado porque são do tempo em que se reparava tudo. Exato. Os novos, alguns ficam entusiasmados e são também voluntários. Mas a média, por acaso, não, gostávamos de ter gente mais nova. O Repair Café existe há quantos anos? O Repair Café nasceu há uns anos, há mais de 10 anos, na Holanda, e foi uma holandesa que se lembrou de fazer isto. Aqui em Lisboa, em particular, e em Portugal. Começou também aqui, com uma holandesa e comigo, nós fundamos o Repair Café Lisboa. Há 5 anos e meio, basicamente. E há 5 anos e meio que já fizemos 40 e tal edições do Repair Café. Incrível. 40 e tal. E agora, este período da pandemia foi estranho, porque nós tivemos que fizemos pela primeira vez umas sessões online, em que nós tínhamos que preparar as pessoas, dizer o que é que eles tinham de ter em casa, e nós estávamos lá de cá com eles, ou seja, fazíamos várias salas de Zoom, não é? Sim, foi assim uma coisa bem, bem maluca. Mas funcionou? Não teve tanta taxa de sucesso, não teve tanta taxa de separação, ou seja, em loco as pessoas estão ali a ajudar e percebem melhor e enfim, corre melhor também, porque facilmente resolvemos um problema. Quando é em casa, nós fizemos um método em que as pessoas diziam o que é que tinham, os voluntários previamente falavam com eles, pronto, e depois houve a edição. Mas há sempre qualquer coisa que falha. Portanto, não tivemos tanto sucesso, a taxa de sucesso, normalmente o Repair Café anda pelos 80 e tal por cento, 85 por aí, e se calhar agora online acho que não chegamos aos 80 seguramente, foi para 70%, foi dois terços, um bocadinho acima de dois terços do que reparámos. Pronto, mas tem sempre sentido assim um crescimento, desde o primeiro ano até à data. Exatamente, tirando agora este período que houve para pandemia, todos, para toda a gente, nós estamos agora a recomeçar. Estamos também à procura também de novos voluntários. Nós temos um grupo de voluntários relativamente grande e com tem algum custo a inscrição? Não, o Repair Café é totalmente grátis. O único custo que pode haver da parte de quem vem é, por exemplo, nós estamos a reparar qualquer coisa e falta um fusível ou falta qualquer coisa que nós não temos e não temos lá em depósito. Nós avisamos a pessoa, olha, tem esta referência, pode ir a uma loja qualquer, de eletricidade, ou encomendar, e ensinamos onde pôr. Ele nem precisa de voltar outra vez ao Repair Café. Okay. Ela até pode aprender, ensinamos a fazer, e a pessoa depois troca, e é esse o custo que tem, mas isso é inerente a qualquer reparação. Sim. Mas incrível. Nós não cobramos nada, a única coisa que nós temos é o café, temos uma mesinha onde as pessoas realmente podem tomar o seu café, aos chapelinhos, não sei o que mais, que são também voluntários que fazem. Agora com o Covid foi difícil, não foi? Foi difícil, não houve. Terrível. Não houve. Agora depois, na primeira edição que fizemos, normal, fizemos 3 mini edições durante o Covid, foi no verão, foi alguns momentos em que conseguimos fazer, ali uma abertura, nós conseguimos fazer 3 mini edições, mas agora a primeira edição que nós tivemos, agora pós-lockdown, o que aconteceu foi reparámos que alguns voluntários já não estavam cá. Sim, nós tínhamos alguns voluntários que são estrangeiros, né? Já não puderam aparecer, outras pessoas mudaram de sítio, já não moram em Lisboa, foram para o Algarve, para Mariana. Tem muitos estrangeiros? Curiosamente, como é um conceito internacional, existem no mundo mais de 1000 Repair Cafés, acho que são quase 2000 Repair Cafés, portanto, por todo o mundo, principalmente na Europa, mas enfim, está um bocadinho espalhado. Portanto, é um conceito que, pronto,
internacionalmente é muito conhecido. Sim, portanto, temos muitos clientes, ou seja, pessoas que vão lá levar peças que são estrangeiras e também reparadores estrangeiros. Não, isso é ótimo. Pois, ficam lá. Saber que as pessoas estão a ficar mais conscientes com isso, não é? Sim, no fundo, o que trata-se é de não deitar fora as coisas, neste caso é não deitar fora objetos de ferro oxidados, mas pode ser uma torradeira, pode ser o que quer que seja, desde televisões, enfim, tanta coisa que nós já reparamos e só a vantagem que temos em não deitar fora é que não precisamos primeiro nos descartar, pensar como é que vamos reciclar aquilo tudo e também não estamos a pedir mais recursos para fazer coisas novas. Nem há transportes, não há nada, é feito localmente. Portanto, o Repair Café na Europa é um conceito muito, muito estabelecido e, felizmente, em Portugal está agora a aparecer. Ainda nós estamos a tentar espalhar isto. E também é uma parte divertida, né? Essa parte pensar, é fantástica. É uma coisa, então pode reparar um eletrodoméstico, uma ferramenta, pensar, epa, que chato, vou fazer aquilo. Não, é uma coisa divertida. A gente vê muitas vezes... Mais chato, se calhar, ir à loja e ter que comprar um, não é? Acho que sim. Acho que vai ser muito mais chato. E mais caro. E mais caro. Exato. E pode ser fazer um evento, por exemplo. Muitas vezes a gente vê crianças lá no Repair Café e eles estão super interessados naquilo, né? Tipo, caramba, tem uma pessoa abrir aquilo e não vai morrer. Sim, né? Essas experiências de ver o antes e o depois. Isso. Eu acho que isso é bem enriquecedor para eles. E formam pessoas com outro nível de consciência ecológica, né? Tipo, caramba, eu não preciso comprar tudo. Eu posso reparar e é divertido, né? Certo. Eu me lembro de uma reparação que eu fiz de uma moça. Eu já não me recordo qual era o eletrodoméstico, era um micro-ondas, alguma coisa, uma torradeira. E tava a reparar, mas o filho dela tava ali, tipo, para adorar aquilo. E no final ele falou alguma coisa no ouvido dela, ela fala, pergunta a ele. E ela, olha, meu comando da PlayStation não tá funcionando um dos botões. Você acha que eu consigo reparar em casa? Eu achei aquilo espetacular, né? Eu falei, não, você vai... chamar sua mãe, seu pai, vão passar um sábado muito divertido a reparar o... Exato, daí a minha questão relativamente às pessoas mais novas, porque no tempo dos nossos pais, dos nossos avós, era muito comum reparar. Ninguém comprava coisas novas. Sim. E nem havia o conhecimento, nem a informação que existia, que como existe hoje. Sim. E é bom haver esse crescimento das pessoas mais novas ficarem mais conscientes disso, informarem-se mais, que neste caso existe o Repair Café, e qualquer coisa que se estraga eu posso lá levar e faço eu com as minhas mãos, não é? Exato. Entregue e vocês fazem. Somos um serviço de reparação. É isso. A parte importante é essa. E o que gostava de dizer, a parte divertida, é que realmente é. Porque depois, às tantas, para além dos voluntários conhecer, também já temos pessoas que vêm reparar que são repetidas. Pois é. Isso é sinal que gostaram da experiência. Pronto. Depois vêm com amigos, e não sei o quê, pronto. Sim, se for um ambiente agradável e também boa energia, as pessoas também têm gosto de estar lá, não é? É uma festa da reparação, aquilo não é uma coisa assim, epa, eu acho aquilo divertidíssimo. E atenção, muitas vezes as pessoas trazem, por exemplo, uma torradeira, mas chegam lá e descobrem, tipo, ah, vocês têm uma sessão de costura também, eu sei costurar. Ai, então, no próximo Repair Café, ela é voluntária da parte da costura. Exatamente. Né? Ou seja, isso é bem divertido. Olha, aqui eu já fiz o setup rápido da eletrólise com o transformador. Nesse caso aqui, por ter mais corrente, nós conseguimos ver mesmo muito mais as bolinhas, tá vendo? É um processo muito mais rápido. E ao final de algum tempo, nós vamos começar a ver essa parte muito suja, a água inicialmente nessa parte do metal de sacrifício fica muito, muito sujo. Mas pronto, vê-se que houve uma diferença muito grande na bateria. O problema será este gás que está a ser libertado, no fundo tem cloro, é isso? Sim, que é esse sim, gás sim. Portanto, o cloro falava. Não é propriamente bom, aliás até é mau. Nesse caso, aos olhos e a respiração. Sim. Mas, para todos os efeitos, se for num sítio arejado, não vai... Não vai ter problema, Exatamente. Isso aí não vai ter problema algum. Mas, pronto, agora realmente vê-se todo o metal a borbulhar e lado. Irá demorar um bocadinho? Sim. Ou será? Sim, é isso mesmo. Ou seja, com o tempo isso vai... Pronto, vai ter aquela transcrição, né? Da ferrugem de um lado para o outro. Isso aqui que eu estou tentando perceber. Porque eu deveria ter criado bolinhas no de cá também. Eu acho que... Vamos tentar, olha lá. Se calhar está ao contrário. Vamos ver. Às vezes, no Repair Café também nos enganamos, é? Pois é. Mas isso é giro. Ah, está ao contrário. Está ao contrário. Está ao contrário. Também achaste estranho também, mas pronto.
É. Mas atenção, essa parte engraçada, porque nós no Repair Café, ninguém lá é profissional, né? Embora alguns sejam profissionais. Alguns são. Alguns são mesmo profissionais, mas a abordagem não é profissional, ou seja, nós temos sempre qualquer coisa sempre a aprender. Estamos sempre a aprender. E por exemplo, dou o exemplo, há pessoas que são profissionais de uma determinada área, que conseguem reparar nessa área, por exemplo, o Carlos, que é da parte eletrónica, por exemplo. Depois da parte da marcenaria. Ele faz marcenaria. Pois é. Okay. E o Gustavo, se for preciso, também sabe costura. Pois é. Exatamente. Portanto, todos têm um foco, mas também sabem fazer. Também têm outras vertentes. Isso é ótimo. Vertentes. Exatamente. Pessoas polivalentes. Eu geralmente estou na parte da organização, mas também já aconteceu. Há uns tempos estávamos. Pôr as mãos na massa. Muitas vezes. É preciso fazer aquilo que. Pronto, vou lá fazer também. Claro. Pronto. Nós podemos sempre que as pessoas o façam, não é? Sim, porque não há nada como sermos nós próprios a fazer as coisas para aprendermos. Sim. Às vezes um voluntário está a demorar mais tempo que uma peça qualquer. Agora, vamos. Agora vamos ver, fica ligada. Vai demorar um bocadinho. Ele demora um bocadinho a arrancar. Ele demora tipo um minuto e todas. Pois é, vamos ver. No fundo, estávamos a passar um tal dali. Agora vai ter que voltar ao contrário. Sim. Portanto, um mais uns minutinhos começa ali a brilhar. Começa ali o processo. Boa. Dúvidas? Temos algumas dúvidas aí do. Para já por enquanto, não. Para já ok. Não. Por exemplo, neste caso aqui, não é, Gustavo? Nós temos aqui um que tem restos ainda de massas e. Sim. Portanto, esta espátula tem ainda vários restos de tinta, massas. Se calhar o ideal era tirarmos primeiro, rasparmos estas partes, porque isto não, embora esteja oxidada também, seria tirarmos esta com um esfregão ou qualquer coisa e só depois pôr no líquido. Senão estamos aqui a desperdiçar a energia. Ah, como a lixa também sai. Geralmente é simples. Portanto, a limpeza da peça para ficar só com o óxido. Ou seja, se estiver suja, se tiver gorduras, se tiver essas coisas, limpá-la primeiro, lavá-la, não é? Se estiver tudo cheio de óleo. Também não vamos fazer eletrólise, vamos primeiro lavá-la e tirar o óleo. Muitas vezes as ferramentas têm óleo também. Imaginemos que esta parte tem óleo aqui, não é? Sim. Vamos tirar primeiro o óleo, lavá-la, enxugá-la e depois sim pô-la na eletrólise. E qual é que é a maior consequência, digamos assim, em ter ferrugem nos nossos instrumentos? Bem, uma delas é eles deixarem de funcionar. Aquele compasso, este compasso que estava aqui, por exemplo, não, nem sequer consegue funcionar. Ou seja, a ferrugem vai crescer, não é? Sim. É algo que aumenta o volume e, por exemplo, as partes mecânicas podem deixar de funcionar. Ficam sem flexibilidade, digamos assim. Sim, cresce, exatamente, pois não conseguimos realmente, por exemplo, rodá-las. Manusear. Exatamente, para além de ficarem com este aspecto e sei lá, por exemplo, o fio estraga-se, o fio das lâminas pode-se estragar, para além de que não é estético e também pode ser perigoso, de alguma maneira. Sim. Olha, por exemplo, no caso dessa faca aqui, ela já não tem mais fio nenhum. Pois é, olha pronto, lá. Agora está. Sim. Pronto, agora está mesmo. E se estão a repararem, a água neste momento está castanha. Está a ficar castanha. Sim. E mais um minuto ou dois, esta parte também vai. Se deixarmos mais um minuto ou dois, quando retirarmos este varão, vamos ver que ele vai ficar escuro. Que giro. Eu vou um Repair Café. esta chave é uma chave que já tem uns 100 anos. Alguns aninhos. Já tem. Uns 100 anos. E já tem, se calhar, mais de 100 anos. E pronto, será engraçado perceber como é que ela vai ficar. É uma ferrugem que foi crescendo devagarinho. Sim. Não foi uma ferrugem de ser deixada ao ar, portanto, ela está toda uniforme. Okay. Foi mesmo o tempo de atuar. Sim. Portanto, parece que está a funcionar. Sim, está a funcionar. Nós não vamos deixar o processo todo, nós não vamos ver o final. Já temos aqui já começa a cheirar um bocadinho, um cheirinho, Eu não sinto nada. Não. Sinto um cheiro meio à piscina, uma coisa assim, nada. Eu levemente cheiro-me aqui à piscina, não é? Eu também começo a sentir. Sim. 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 Boa. Pronto. Muito engraçado. Este processo, então, lá está. Se tivermos... Portanto, conseguimos mostrar aqui... pilhas mais fortes. Por exemplo, uma pilha de 9 volts, se calhar tínhamos mais... capacidade de fazer com estas, aquelas quadradinhas. Aquelas quadradinhas, mas também são relativamente caras para fazer, se calhar. Pronto, temos também ver aqui o relação preço-custo, como tudo. Sim. Portanto, conseguimos ver aqui pelo menos duas técnicas de tirar ferrugem. Com a lixa e esta. Ver e mesmo. Esta aqui não a conseguimos ver, ela vai demorar um bocadinho de tempo. Tem que acreditar em nós. Certo, mas
ao mesmo tempo chega a sítios onde não chega uma lixa, como estava a dizer, como estava a dar o caso aqui. Sim. Portanto, se calhar até mais... Muitas vezes é o ideal. No fundo é como tudo. Temos que ver qual é que é o processo ideal. Não há uma maneira de fazer. E às vezes é a conjugação, como o Gustavo estava a dizer há bocadinho, é a conjugação de dois métodos que faz com que consigamos fazer isto. Não é? Sim, há peças muito grandes que nós não conseguimos pôr dentro de um recipiente com água. Há coisas às vezes muito grandes que temos que pôr numa banheira. Pois é, pôr uma banheira com água e com sal e mais elétrico. Seria um bocado perigoso. Exatamente, ou pôr 50 litros de vinagre, poder ser absurdo. Portanto, às vezes há metros. Portanto, para objetos relativamente pequenos, conseguimos. Eu estou-me a ver a fazer isso em casa por nada. Mas dentro de um carro, é possível fazer por eletrólise? É possível. Por eletrólise, não é? Mas se calhar com vinagre não fazia sentido, que é uma coisa gigante. Mas atenção, nós mostramos aqui apenas três métodos, né? Existem outros, né? Por exemplo, imagina a torneira do duche, é muito comum quando é aquelas muito baratuchas, assim, elas começam a ficar com uns pontinhos de... Já não é ferrugem, porque aquilo não é ferro, né? Sim. Eles ficam uns pontinhos verdes, né? Uma oxidação verde. É possível tirar aquela ferrugem também, mas aí você pensa, caramba, como é que eu vou fazer uma eletrólise ali, como é que eu vou tirar aquilo da parede? Certo, e depois também existe outro problema, porque isso também já aconteceu. Uhum. E em que a casca da tinta, digamos assim, solta-se. Sim, sim. E depois já não fica tão estético, não é? Isso, é. Mas a funcionalidade está lá, funcional na mesma, portanto... Sim, sim. E aqui, até que no próprio Leroy tem alguns sprays que são justamente para esse tipo de manutenção. São conversores, são pintados em cima mesmo da própria ferrugem. E nesses casos, por exemplo, seria o mais fácil do que tirar a peça do... Ou seja, no fundo, é um elemento químico, uma pintura química que se depois conjuga com a ferrugem, estabiliza a ferrugem e pronto, fica uma capa. Fica... Se não quisermos tanta irregularidade, temos que também raspar o método normal, ou qualquer que consigamos. Uhum. E depois, no fundo, usamos um conversor, que no fundo o conversor transforma quimicamente a ferrugem numa matéria estável, de alguma maneira, que já não vai enferrujar depois. Sim. A parte chata é que o conversor, no fundo, pinta a peça. Exatamente, né? Vai pintar. Então, ou seja, nestas não seria possível. Sim. Ou seja, em peças decorativas poderá ser, numa torneira, como estava a dizer, também podia ser. Sim, hoje em dia existem muitos utensílios, mesmo de cozinha e assim, que são feitos de inox. Sim. E esses próprios utensílios também às vezes ganham ferrugem por algum motivo. Exato, podem não ser exatamente. Pois é, um inox, há vários graus de inox, não é? Há o inox marítimo. Pronto, 316 ou por aí acima, mas há inox que não são tão inox como os outros. Há várias inox. E como é que as pessoas sabem isso? Não sabem. Quer dizer, vão ao Reper Café? Não, nós também não conseguimos analisar isso. Mas muitas vezes as ferragens, quando são vendidas, eu na minha formação já tive que usar ferragens que tivessem um grau. Por exemplo, marítimo, aí as casas de ferragem dizem, vendem e com essa certificação. Okay. Mas geralmente, não. Mas, por exemplo, materiais para balneários, coisas assim públicas onde haja uma grande exigência, que não fique ferrugento ou junto ao mar, é passar para um maço acima. Então, temos aqui uma questão. Então. O cabo que está na chave pode-se submergir? O ideal é só ficar mesmo a pontinha, porque ele também vai passar para o outro lado alguma coisa, mas nesse caso pode. Cabo do lado da chave, sim. Ele não há problema. Certo. Ele, no fundo, a gente vai estar limpando uma coisa que já está limpa, né? E o outro? Esse aqui não, porque o que vai acontecer é ele vai começar a puxar a ferrugem para ele também. Então ele vai oxidar, no final de algum tempo ele vai partir. E aí o processo para. Exato. Né? Então... Esse pode, esse aqui não. Uhum. Ok. Exatamente. A água já está, nitidamente. Já bem tá. Mais castanha. Já está mesmo a conclusão. Isto no fim de umas horas, isto fica mesmo... Cria incrível. Uma nata, fica assim, né? Não? Uma coisa... Não, fica não pior. Fica pior. Muito pior. Fica muito, fica muito pior. Curioso é ver também este varão. Agora ainda não está, porque agora ainda está... Mas já se nota. Mas o varão vai ficar da cor da chave. Basicamente, sim. É isso. E a chave não fica de cor do verão, porque não é. Irá ficar com cor de ferro. Portanto, ainda é muito cedo para vermos aqui alguma diferença. Eu até pensei em fazer isso em casa e trazer já pronto, mas qual é o problema? Essa nata que se forma que suja a água, né? Ela, ao final de balançar, ela se dissolve. Cai. Então, ela ficaria uma coisa muito parecida com isso. É. No fundo, a gente viria. Mas acho que o
a reação antes de mexer, né? Antes de tocar naquilo. Realmente você vê uma coisa que muitas vezes você olha, caramba, perdi minha chave, a chave dissolveu-se aí. Não, você vai puxar o fio, ela vai estar lá limpinha. Limpinha, exato. É um bocado assustador, a primeira vez é um bocado assustador. Sim, sim. É que giro. Mas não tenho medo, dá para fazer sem problema. Pronto, mas como dissemos, isto sempre num sítio ventilado. Sim. E ligado a... Não, nunca ligado. Nunca ligado a tomada. Tem que ser corrente contínua, portanto, quanto as pilhas ou dos transformadores normais. Isso, não é? É preciso ter muito cuidado, porque senão também não funcionava. Ou seja, a corrente passa de um lado para o outro, não. Tem que ser isso, é. Tem que ser isso mesmo. Boa. Muito agora, bem. O que é que faríamos agora? Por exemplo, neste caso do vinagre, imaginamos que já estava, que não vai estar, não é? Posso tirar? Tá, e depois se vocês repararem, também tem bolhinhas. Não sei se conseguem ver lá em casa, mas ele também já está a criar umas bolhinhas. Estas bolinhas é um processo realmente muito mais lento. Sim. Do que no fundo são as mesmas bolinhas, as mesmas, né? São o mesmo método daqui, só que numa maneira muito mais lenta muito de acontecer. Suave. É, muito mais suave. Este é mais sustentável para fazer em casa. Este é que tem que ficar lá fora. Lá fora, sim. Exatamente. Esse aqui você pode fazer na sua cozinha mesmo. Exato. É mesmo essa ideia que nós queremos passar. A única coisa que acontece é que fica a cheirar vinagre. É, pois é. Vai ficar aquele cheirinho de salada o tempo todo em casa. Mas pronto, é isso. Há quem goste muito do cheiro do vinagre. Eu, pessoalmente, não aprecio muito. Também não aprecio muito. Há mais métodos, estavas a falar de mais métodos para limpar, que era o conversor, mas também há produtos químicos que fazem a remoção, não é? Sim, também, sim, tem alguns também. Também há produtos químicos que fazem a remoção. No fundo, são geralmente pastas ou líquidos, no fundo têm também estas características do vinagre, mas geralmente são em pastas e são também aplicadas e depois raspadas de alguma maneira, não é? Havia um método assim antigo que era usar, por exemplo, pasta dos dentes para limpar moedas, por exemplo. Ok, também. Verdade. São métodos que hoje em dia se calhar não fazem muito sentido, mas o que faz sentido realmente, acho que estes três métodos serão os ideais. Estes dois que são mais espetaculares. Incrível. No fim, sempre, o que vai resultar sempre é que quando nós tiramos realmente o objeto, no final é bom sempre darmos um pequeno acabamento. Sim. E passar o óleo. Não esquecer de passar o óleo. Para ter até mais brilho e... Isso, é. E para proteger mesmo, porque a partir do momento que você tirou a oxidação, o ar começou a enferrujar. O processo de oxidação começou novamente. Se for um ar super seco, talvez não tanto, mas... Sim, mas exatamente. O processo já começou, né, novamente. Ótimo. E temos segurança, nós podemos também usar, se calhar, depois para tirar ali as coisas, usar umas luvas ou qualquer coisa assim, não é propriamente a coisa maior do mundo, mas sim. Mas de qualquer maneira... Luvas para químicos, ok? Sim, nada. Não são de látex. Não. Epá, as látex podem usar elas, rasgar logo, né? Isso. Então essas aqui são boas. Aquelas de cozinha. Boas de cozinha, aquelas de limpeza. Mais resistentes, isso mesmo. Tipo estas, não é? Isso. Essas vão durar pouco tempo. Essas não são boa ideia para isto. Não? Sim ou não? Não. Para vinagre tudo bem, mas para ali... Sim, para vinagre. Não, ali... Aqui vai ser um bocado. Olha, essa água daqui, como eu falei, ela é bastante cáustica, ela é bastante... Pronto, é bastante tóxica, né, ao final do processo. Então, a gente tem que ter cuidado um bocado com ela. Um plus que tem com isso aqui é que depois que essa água ferrugenta, né, a gente pode chamar assim, se você passar em madeiras muito claras, ela atinge a madeira. Uau. Entendeu? Então, ou seja, imagina você compra aquelas pedacinhos de madeira em pinho, uma madeira muito clara, você pode pegar ele com um pincelzinho e passar em cima dessa madeira, a madeira crua, né? Sem verniz. E ela vai tingir a madeira. E fica uma cor muito bonita. Pronto, não sei se querem acrescentar mais alguma coisa. Não, vinagre não. Se calhar podemos tirar e espreitar como é que ficou isto, não é? Sim, eu fiquei curiosa. Não sei se tem tempo para isso. Mas ela deixou por aí, simplesmente, perdeu toda a camada para já. Sim, ela começou o processo aí. Ela ainda não tem aqui. Portanto, muito, já está muito mais escuro. Ou seja, o que aconteceu... Esta parte já está toda escura. Neste momento perdeu aqui o cromado. Não é cromado, é o zincado. Perdeu o zincado. E depois, a seguir a isto e continuando, ela começaria... Eu penso que ainda não tem. Ainda não. Ainda não tem cor, acho eu. Se não via-se aqui, já começa a ficar um bocadinho mais verdeado. Isto, na realidade, ficaria castanho. Ou seja, daqui a, vai lá, mais uma hora ou duas, o que sairia daqui... Agora está a sair a parte do zincado, seria castanho, não é?
aqui, a gente, como está muito feio ainda, a gente não vai conseguir ver muita coisa por enquanto. Mas, na realidade, acho que já saiu aqui um bocadinho. Por acaso, já saiu aqui um bocadinho. Uma olhada. Até o próprio guardanapo... Só passando com o guardanapo, sai a ferrugem, o que era uma coisa que não acontecia, não é? Ou seja... Bastante. Isto depois vai mesmo sair, se repararem, esta parte já está mais escura, que já é o ferro que está por baixo, não é? Uhum. Se eu fizer o mesmo aqui em baixo, provavelmente também vai sair este. Fiz um bocadinho de força, mas talvez consigam ver lá em casa que realmente está a sair, este bocadinho quando eu passei o pano, já saltou, não é? Sim. Pronto, lá está. Isto são mais umas horas e depois era só limpar e pôr um bocadinho de óleo, como o Gustavo estava a dizer. Okay. Pronto, não sei se querem acrescentar mais alguma coisa. Não, só se tiveres perguntas, sim. Gustavo, não? Não. Pronto, não. Eu agradeço imenso a vossa participação durante o dia de hoje todo. Uhum. Temos vários vídeos no Facebook que podem rever durante o dia de hoje, que com o Gustavo não, mas o Rafael esteve aqui a acompanhar-nos. Deixamos, portanto, este era o último workshop do dia. A Leroy Merlin espera que vos tenha ajudado na consciencialização de não comprarem nada novo se podem ter a possibilidade de arranjar os produtos. Amanhã teremos mais, portanto vamos continuar o resto durante a semana a ter a Green Week, que aborda, lá está, a sustentabilidade dos produtos e soluções mais económicas, digamos assim. Esperemos por vocês. Amanhã, obrigada.